Salve, salve pessoal, Cauã falando aqui para mais um vídeo e dessa vez é de rumo ao estrelato pra vocês, mano. Um estrelato com o garoto Léo Silva, mano, nosso galho. Pessoal, antes de tudo, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe este vídeo para todos os seus amigos, mano. Bora bater logo essa marca de 400 inscritos que eu tô louco, mano. Tô louco pra bater essa marca de 400 inscritos, mano. Gostaria de avisar pra vocês, pessoal, que mês que vem, em março, o canal completa um ano, mano. Eu gostaria que vocês comparecessem, mano, porque eu vou provavelmente fazer uma live, cara. Se der, eu vou fazer uma live, beleza? De comemoração. Mas, pessoal, vamos focar aqui, beleza? Meta de 15 likes pra hoje, beleza? É uma meta econômica, eu sei, mas só que... Mano, eu já tô econômico, mano, pra falar a verdade. Simbora. Deixa isso pra lá. Vamos lá, temos partida contra o Colón. Acho que o Colón é o rival do Arminio, se eu não me engano, na vida real, mano. Não sei. Se não for, me corrija nos comentários, beleza? Vamos lá, a gente só venceu uma partida no campeonato alemão. É complicado, né, mano? É complicado, nossa situação tá delicada. Podemos ser rebaixados se a gente não melhorar nosso desempenho. Mas é isso, cara. Simbora, vamos para a oitava partida contra o Colón. Fomos escalados como titulares, beleza? Partiu para cima deles. Começa o jogo, simbora, mano. Simbora, partida importante. Precisamos dessa vitória, cara, para dar sequência ao campeonato, mano. Para a gente sair dessa situação difícil. Vamos lá, Leonardo Silva, já tá com ela. Distribui ela ali no lado. Vamos fazer um, dois. Entregou, Leonardo Silva, tá impedido. Tá impedido, mano. O cara tá vendo, sabe se posicionar, fica difícil, né? Boa. O garoto. Olha o passe de letra. Ótimo pra fazer o cruzamento na área. Toque! Não pegou em cheio. Recuperou! Tá lá! Boa! Ufa! Saiu o gol de Humphrey. Uma jogada ali que na sorte conseguimos marcar esse gol. Olha isso, mano. Olha o replay da jogada, como é que foi. Foi de bola parada. Olha isso, mano. Começou com a bola parada, foi a origem. O goleiro ali tá tomou a pior decisão possível, mano. Olha ali, ó. Ele se jogou pro outro lado, mano. Ele deixou o cara fazer o gol praticamente, velho. Boa, abrimos o placar, 1-0 pra nós. Ai, mano, o cara saiu da jogada bem na hora que eu tocar pra ele, velho. Que infantilidade, velho. Que infantilidade, mano. Vai, aqui, ó. Ai, Léo, também tu, hein? Também tu. Ainda bem que saímos com a vitória. 1-0. Com essa vitória subimos para a 10ª posição, hein, mano. Agora vamos ter uma pedreira pela frente, é o Borussia Dortmund, velho. Lá na casa deles vai ser um jogo complicadíssimo, mano. Não sei como é que eu vou fazer para vencer deles, né, mano. Mas se não vai na técnica, vai na raça, né, mano. Vamos na raça, vamos jogar na raça, vamos correr o campo inteiro, mano. Simbora, tamo como titular. Bora buscar essa vitória, cara, que é o que interessa a gente. Vai ser complicado porque é o Borussia? Vai, mano. Mas eu acredito. Tem um fecho de esperança em mim ainda. Simbora, partiu pra cima do Borussia. Simbora, começa o jogo, mano. Jogo no Signal Iduna Park. Jogo complicado. Mas eu acredito, mano. Eu acredito. Ai, vamos lá, Leonardo Silva. Acorda pra vida, man. Acorda pra vida, Bundesliga, cara. A gente tá uma sequência difícil, mano. Acorda. Vamos, Leonardo Silva. Olha o chute de longe. Pô! Pô, Leonardo! Pô, que golaço de longe, velho. Que golaço de longe! É assim, mano, é assim! Sem medo de arriscar! Eu falei, se não vai na técnica, vai na raça! Agora ele conseguiu mesclar tudo isso em um único chute, velho! Boa, Leonardo Silva!
É assim que eu gosto, meu camarada. Boa, boa, boa. Vamos lá. Vai, Leonardo Silva, olha o levantamento na área, o toque de cabeça! Boa! 2 a 0, mano! Um levantamento perfeito do Leonardo Silva, português, mano! Português tá participando diretamente dos gols hoje, hein? Ah, será que finalmente esse time acordou pra vida, velho? Será? 2 a 0 no Signal Iduna Park, mano. Nem nos meus melhores sonhos imaginava isso. Olha o levantamento perfeito do Léo, cabeçada pro gol, sem chance pro goleiro. Final de jogo. Vitória importantíssima no Signal Iduna Park, mano. 2 a 0 em cima do Borussia, é um placar muito importante. Boa, Leonardo. Foi a estrela do jogo, hein, mano? Notícia boa para nós, hein, que tá em evolução. Mal se recuperamos de uma pedreira, agora vamos ter outra, cara, que é o Schalke 04. Dessa vez vai ser na nossa arena, mano. Mas aqui não deixa de ser um jogo complicado, né, mano? Deixa eu ver a posição do Schalke 04 e a nossa posição também, mano, porque isso é muito importante. É, a gente tá em oitavo, colocado com 13 pontos. Deixa eu ver o Schalke 04, mano. O Schalke, deixa eu ver. Cadê o Schalke, mano? Cadê o Schalke? Ah, o Schalke tá em sexto, mano. Tá com 16 pontos. Tá acima de nós, beleza? Simbora, vamos enfrentar a equipe deles em casa. Partiu pra cima do Schalke. Começa o jogo, mano. Começa o jogo. Arminia contra Schalke 04. Jogo importante, válido pela décima rodada do campeonato alemão, a Bundesliga. Olha a recuperação do Schalke 04. Olha o chute, barrado na zaga. Olha a sobra, mano. Os caras estão no campo de ataque tão perigoso, velho. Lá vem o Schalke, espalma o goleiro. Vai, pega, pega. Isso, mano. Lá vem o Schalke. Vamos lá, prefiro passar aqui em mim. Vai passando o Leonardo Silva. Olha o chute direto pro gol. A bola passou perto, hein? Vai, recuperou a bola. Vai fazer o gol. Boa! Boa, mano! Gol! Ah! É dele, camisa 3! Vacei! Uma bola rifada ali, mano. Bate-rebate mais uma vez. Tá lá! Olha, os zagueiros ali contribuíram, né? Com isso. Olha, ó. Com um estilo de dar inveja, mandou por cima do goleiro de cavadinha. Boa. Bom, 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 bom passe, bom passe. Leonardo Silva, bola passou perto. Faltou calibrar mais esse chute, mano. Olha, ó, aí tinha espaço, velho. Dá pra ter driblado o cara ali, ó. E pensar em bater com a canhota, mas não deu certo, cara, infelizmente. Ai, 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 o treinador nos tirou, né? Colocou o Dofler. Termina o jogo, mano. Vitória do time da casa, vitória do Arminia. Finalmente conseguimos engatar pelo menos duas vitórias consecutivas, velho. Tava complicada a nossa situação, mas conseguimos, né, mano? Conseguimos. Uhul! Vamos pegar o Wolfsburg agora, mano. Partida, mas uma partida complicada, né? Mas simbora, cara. Partida 11, estamos com 16 pontos, mano. Dá pra sonhar com a UEFA Europa League, mano. Dá pra sonhar, cara. UEFA Europa League tá bom pra nós. Simbora, partiu pra cima deles. Rola a bola, começa o jogo. Simbora, Arminia e Wolfsburg. Mano, me desculpem, pessoal, me desculpem. O burrão aqui esqueceu de colocar o gravador pra gravar o resto da partida, mano. Mas ficou 0 a 0, não teve nada, beleza? Não teve nada. Só teve minha burrice em prática, que eu esqueci de acionar o maldito gravador. Me perdoe, isso foi erro meu, mano. Burrice minha. Pessoal, vamos para a última partida do nosso episódio, beleza? Contra o Hoffenheim fora de casa. É uma partida difícil, né, mano? Mas é isso, mano. Estamos em sexto lugar. Simbora, cara. O Hoffenheim é uma equipe um pouco difícil, cara, de se enfrentar, mas é o mesmo dilema. Se não vai na técnica, vai na raça. Partiu!
partiu pra cima deles. Mano, eu vi a formação deles, eles têm 3 zagueiros, pessoal. Então vai ser dificílimo de furar a defesa deles, hein? Vai ser complicado furar a defesa do Hoffenheim. Mas vamos conseguir, se Deus quiser, mano. Kramaric limpou o zagueiro do Arminia, vai chutar pro gol, pega o goleiro. Defesaça do goleiro, foi buscar no cantinho, mano. Lá vem o Hoffenheim, ninguém tirou a bola, ele vai fazer. Ninguém apareceu pra tirar essa bola, o cara passou livre, leve e solta ali, mano. Ele passou desfilando ali pela zaga do Arminia. Caraca, velho. Olha isso, mano, olha isso, olha o replay, mano. Olha, o cara pegou, dominou a bola, foi carregando ali, ó, passou por todo mundo como se não tivesse nada. E bateu pro gol. Cê é louco, mano. Que gol foi esse? Boa. Vai, domina. Domina, Leonardo. Nossa, que domínio horroroso, hein, Leonardo. Rapaz. Olha o lançamento. Toca aqui, mano. Toca aqui, velho. Toca aqui, velho. Caraca. Vai, Leonardo. Vai, Leonardo. Ganhou, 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 ganhou. Mano, apertei quadrado 1 milhão de vezes aqui. O cara não chutou. Vem eles, mano. Esse cara aí foi aquele cara que deixou o cara no chão e fez o gol, né, mano? Rapaz, ó, o levantamento na área. Vai cabecear pro gol. Rapaz, a gente tá fraco na jogada aérea, hein? A gente tá fraco na jogada aérea na parte defensiva, mano. Boa, olha, chute pro gol. Bola passou triscando, moleque. Olha isso, Belfodil, passou triscando, mano, ali, ó, jogadores do Arminia, tá tudo amontoado ali, cara, rapaz, a equipe tá toda desorganizada, velho, desorganizada geral, mano, o técnico mudou a formação, mano, deixa eu ver onde é que eu tô agora, mano, eu tô no meio. Eu tô no meio, cara. Eu tô como centroavante. É isso. Mano, eu não gosto de jogar com centroavante, cara. Eu jogo mais pelos lados, mas o treinador insiste, né? Fazer o quê? Mano, esse treinador tem que ser mandado embora, cara. Não pode. Esse treinador tem que ser mandado embora, velho. Embora. O olho da rua. Lá vem a equipe do Hoffenheim, Rudd. Os caras estão tentando manter a bola no campo de ataque pra evitar um empate do Arminia, mas não há tempo para mais nada, cara. Não há tempo para mais nada. Não há tempo para fazer um gol mais. Final de jogo, mano. Que jogo terrível, cara. Jogo terrível. Ali, os caras estão marcando ali. Os caras estão fazendo catimba, cara. Os caras estão fazendo catimba ali. Acabar o jogo. Toca em mim, sangue de carneiro. Termina o jogo. 1-0 pra eles. Derrota sofrida, viu, mano? A equipe do Hoffenheim é uma equipe muito fechada, mano. Mas eles atacam com o time fechado. Se defendem com o time fechado. Os caras são cascudos, viu? Os caras são cascudos. Ficando por aqui, espero que tenha gostado, beleza? Próximo episódio vai ser um episódio com mais... calendário cheio, né, cara? Vamos ter o Leverkusen, vamos ter o Bayern de Munique, vamos ter o Freiburg e Augsburg, mano. Vai ser um episódio complexo, né, mano? Vamos ter vários jogos, beleza? Eu vou ficando por aqui, espero que tenha gostado. Caímos pra 9ª posição. Notícia triste, né? Mas é isso, mano. Valeu, falou e fui!